de um vídeo. E bom, galera, tô aqui trazendo pra vocês plantas brasileiras. E no vídeo de hoje, eu já terminei todas as fases, olha. Fase 10 completa. Completa. Já terminei todas as fases. Sim, mas agora tem o Adventure 2, que eu já tô na fase 7. Mas eu vou estar aqui no Adventure 1, já que eu já coloquei todas as fases mesmo. Pra dar atenção aquelas fases altas. Vamos ir pra Dimensia. Vai ter aqueles vasos lá que eu vou ter que destruir. Vou ver aqueles vasos lá, não tem. Conhece, nunca jogou essa fase, não pode ser possível. Tem que plantar planta no telhado, mano. Vou plantar pra colocar esse daqui no pod. Esse girassol duplo também. Esse. Vamos colocar esse. Esse. Tira esse pra colocar esse. Não dá. Essas cartas não pode ser colocada aí. Ah, é o vaso. Eu preciso muito desse vaso. Vai, vamos lá. Vamos plantar o primeiro girassol. Eu não quero assistir vídeo nenhum. E bom, aqui vamos lá. Zumbi. Ah, só nesse lugar aqui que coloquei a planta, mano. Se aparecesse no meio de esgoto. Se aparecesse no lugar que eu não tinha colocado nada, seria pior. Pior nesse lugar mesmo. Faça milagres. Abençoe muitas pessoas. Que o bem sempre vença. Então as plantas sempre tem que vencer. Mesmo se os zumbis são melhores, as plantas do Christian vencem. Eita. O que eu coloca é... É injusto. Quanto vai ser zumbis 2? A pessoa ganha 50 sols nesse jogo aqui. Você ganha 25. Mesmo. Galera, voltei aqui. Tá fazendo esse negocinho. É, galera. Galerinha, voltei aqui. E bom, galerinha, tamo aqui, só fazendo os negocinhos, mas já tamo aqui. Vai, vamos. O tchauzinho PVP, é o que tá chegando. E bom, galera, esse joguinho aqui é muito legal. Eu sou muito PVPZ nesse jogo. Eu sou o cara mais bom desse jogo. Considero que eu não sou. Mas eu sou pelo menos melhor que todo mundo que eu conheço que joga esse jogo. Plantas vs Zombies, todo mundo que eu conheço que joga esse jogo. Eu sou o melhor. Eu conheço na vida real, né? Porque no YouTube eu já conheço várias pessoas. São mil vezes melhor que eu. Youtuber lá, querido. Falta pouco aqui pra conseguir. Esqueci o nome, a melancia, aquele palavrão, sabe?
Eu não sei a capa puta. Mas o nome que tava escrito lá era Melancia Sem Capa. Bom, galera, estamos aqui. Vamos continuar. Galerinha, não se preocupem com aqueles barulhos. É porque às vezes minha mãe tá. É porque. A família tá me chamando lá. Pros negócios, sabe? É por isso que eu tava fazendo essas coisas. Perdi. Que é isso? Pera, os biscoitos todinhos. Eu já usei muito, já era. Eu passava com a vida. Ai, galera, perdi essa. Mas eu prometo que na próxima eu ganho. Momento, né? Momento. Encerrado. Prometo, agora é de certo. Eu tô nem aí se eu falar errado. Falando tudo aí, eu tenho que falar tudo certinho, senão. Acontece. Se eu. Tá bem, meu filho. Ela tá com o canal dela. Eu vou postar vídeo. Tem famoso. Essa pergunta que ela dizia que eu já fizeram. Não, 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 mas eu já fizeram muito bem. Galera, olha só que coisa emocionante! Bugou o jogo. Bugou. Nossa, mano. Ah, gente, safado. Eu quero sair dessa fase. Desisto, desisto. Olha o chefão que tá vindo ali, o chefão. Ele tá fora de moda. Essa sopa aí tá tudo fora de moda. Desisto. Agora eu prefiro chefões mais modernos. Que tem que ser mais homens dois. Cara. Pra fazer daquele lá. Mas tá bom. Tá bom. Desisto de jogar. Desisto. Mentira. Não pode ser possível, cara. Espera aí. Espera. Espera.
galera. Desse vídeo. Que bom. Pra acabar esse vídeo, eu vou ficar aqui com a Camille. Oi, galerinha. Tudo bem? E pronto. Eu vou deixar um like. Aí, galera, deixem o like, se inscrevam no canal e ativem o sininho. E eu foi quero... isso. Falou. Fui.